Então, gurizada, acabei de chegar aqui em Veranópolis. O jogo já tá rolando ali, foi bem em cima do laço que a gente acabou chegando. Eu fechei um carro pra vir aqui. Tô aqui com o pessoal de Veranópolis, Nova Prata, enfim, Redondezas. STJD, vergonha do futebol. Querem impedir Colorado, família, de ver o jogo. Jamais isso pode acontecer. Tem um direito, tem um respeito, vergonha, tem um estatuto do torcedor. O cara não poder vestir a própria camisa, né, velho? É riada, isso daí é riada, isso daí nenhum país existe isso daí. Querem elitizar o futebol, vão elitizar na casa do caralho o bagulho, rapaz. Não, então de perseguição aconteceu do Inter. Perseguição. Isso aí tá descarado. Essa é a palavra-chave, perseguição no futebol com a torcida do Inter. A mais fanática do estado. Torcida do Inter não pode fazer festa, velho. Tem gente que espera um ano inteiro aqui na região interior, Serra, espera um ano inteiro pra ver o Inter aqui. Tem o STJD. E tá impedido. Quer impedir. Isso daí não pode existir, jamais. Jamais. Quer impedir as organizadas, tudo bem. As organizadas. Impedir os caras que moram aqui. Isso, né? Aí, mas impedir família, com criança, com família, com tudo. Mulher, idoso, de vir com a camisa do clube. Isso daí é uma riada, isso daí não pode acontecer em lugar nenhum. Não é só com o Inter, não pode acontecer com o Grêmio, não pode ser com o Juventude, com o Caxias, com ninguém. Isso daí jamais pode ser aceito pela sociedade. Tá dado o recado, velho. Como eu falei ali, tô entrando um pouco atrasado, o jogo já tá rolando. Mas enfim, não perdi nada, o jogo tá 0-0 ainda. Então, vamos ver se o clube rende aí, consegue ser com a vitória hoje, né? Oh!
Então, gurizada, acabou o jogo aqui. Nem gravei o final ali porque tava lamentável. O Inter cruzando bola, como sempre, desesperado. Enfim, sobre o STJD, não sei se saiu o resultado ainda, mas hoje liberaram até a torcida do Inter entrar fardada. A princípio, fora de casa, essa punição acabou. Finalmente, pelo menos, alguém teve bom senso lá dentro, porque é um torcedor comum, um torcedor aqui da região que não pode vir, não pode ir em todos os jogos no Beira-Rio, não tem que pagar por causa de organizada, enfim, e eu não vou entrar no mérito se merece ou não, mas, pô, torcedor comum que não tem nada a ver com isso, não poder ver o time dele, provavelmente na única chance que tem, é lamentável. Então, pelo menos isso a gente já sabe que se resolveu, é uma crítica minha que eu tinha feito bastante no último jogo. E sobre o time, não tem muito o que falar, são 4 pontos em 12 disputados. Então, eu acho que se tu acha isso normal num gauchão, não tem muito o que a gente discutir, enfim. Mas é isso. Caxias, eu provavelmente vai ir também, contra a Avenida também. Então fiquem ligados aí no canal, vai continuar tendo os vlogs do gauchão. Obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo.